de cima cheio, doce mel sofrou. Docinha meia ali, ai li, ai lá, ai lô. Pai, uns que sai de fest, Fernandes se enchantou. Pai, uns que sai de fest, Fernandes se enchantou. Boa noite, né, a todos aqui, né, a Jordana, o pessoal da Vale TV. Bom, depois de um ano, como você falou, um ano e seis meses quase parados, né, sem eventos, entre aspas, com público, né, a gente poder voltar a tocar e ter público assistindo a gente é uma satisfação muito grande, porque querendo ou não querendo, o calor humano que nos move, né. E a gente agradece, a partir de agora, eu acho que devagarzinho, gradualmente, vai começando a abrir, devagarzinho, né, estamos com seus protocolos. A gente vai conseguir fazer a animação de vários eventos, ainda música germânica, música alemã por aí. Outubro não tem nada definido ainda, né, caso os protocolos, que reúne muita gente, mas quero que tenha algumas coisas já em vista aí, tem alguns eventos já marcados para frente também, graças a Deus, coisa boa, né? A gente fica feliz, que querendo dar um doce para uma criança. E também, né, o ano passado, em março, quando parou tudo, né, o mundo parou, digo assim, vem o nono CD da banda Baila Baila, tá? E então a gente quer fazer o quê? A partir de agora, começar a trabalhar novamente as músicas, né? Que até lançamos elas, mas lançá-las em modo de vídeo, com clipes, né? E tentar começar a resgatar aquele CD, porque ficou um CD bom, muitas rádios estão rodando. Então a gente quer dar um trabalho, uma ênfase, né? Nesse CD também aí, aqui pra gente. E quem está nos assistindo, como é que pode acompanhar o trabalho de vocês e quem sabe contratar para futuros eventos? Bom, tem as redes sociais, né? Facebook, Instagram, o pessoal pode procurar lá, Baila Baila Banda, né? Arroba Baila Baila Banda. Também tem um telefone, 998-13-6231, tá? E tocar no Google lá, o tio Google sempre diga assim, resolve muita coisa, né? Uma salva de palmas, a banda Baila Baila, querido! Obrigado, tá, Michel? Vixe, boa noite! Tava boa a música! Como é bom uma pandinha, essa música do misturado, Hunsrick de português, tudo, alles mit zusammen, tudo assim, quer? Permitam-me apresentar isso aí, falar chique já. Querida Herta, né? Que a gente já é íntima, a gente já pode falar assim, né? Fala um pouquinho pra gente da emoção deste final de semana, de uma parceria da Vale TV com a Culto Arte, esses 197 anos da imigração alemã e também, de certa forma, uma retomada aos palcos com plateia, seguindo todas as restrições impostas pela pandemia da Covid-19. Ai, é verdade, a gente tá voltando aos palcos, fazendo show, aumento de novo, o pessoal tá torrando. Ai, eu tô tão feliz, sabe, por duas coisas assim que eu tenho que falar. A primeira é porque a gente já tá quase um ano e quase um pouco mais sem fazer enjolta e agora a gente está de volta, e também por causa dos 197 anos da imigração alemã, a gente fica tão feliz. Nós estamos indo, como eles chamam lá, como fala, o pé forte, o pé fraco lá, o bicentenário, que são os 200 anos, nós estamos quase chegando lá e não podia deixar os 197 anos fora. Quero dar os parabéns para a Vale TV pela iniciativa. E na verdade eu sempre digo assim, a gente tem que manter todas as culturas, vem muita cultura junto com os imigrantes alemães, vem o Hunsrick, vem mehr Sprecher, tu me dando alles Deutsch, Sprecher die Leute und alles, mir nicht verstehen, alles, mir ja, daí vem o canto coral, daí vem a dança folclore, vem o folclore do Til Tapas, vem tanto assunto, e junto também vem o que tu perguntarem pra mim, é o gastronomia, a comida, né? Lá no Deutschland, na Alemanha, eles comem muita patata, eu gosto, tem várias, eu podia falar, eu gosto da patata Kest, tu sabe que é a patata cast? É a patatinha, ela tu corta, ela assim, pica, ela deixa ela em pedacinho, não frita, patata frita assim, palito, tem que ser crunch assim, daí tu bota o azeite e deixa esquentar bem, daí quando tu bota dentro tem que dar daí ela acaba ficando ali, daí tem que deixar uns 15, 20 minutos, daí tira fora, bota um pouquinho de sal, é a patata cast. É, como em português é patata casquinha,